Dizer que todas as pessoas que estão neste momento em casa, ou supostamente estão em casa e estão de quarentena, que fiquem mesmo definitivamente em casa, porque isto não são férias, isto também para os estudantes universitários e estudantes do secundário que foram mandados para casa, por favor, fiquem dentro de casa e não tomem estes dias que se avizinham como férias, porque isto não são férias. É uma questão de proteção, é uma questão também de civismo por nós e pelo próximo, porque há grupos de risco e nós podemos pôr em causa vidas humanas. Portanto, é este o conselho que a TVI, o Você na TV, deixa aqui e que me parece muito importante. Grupos de risco também são as grávidas, portanto, eu deixo-te aqui também a Sim. certeza de que vou-te deixar agora ir embora e que não tocaste em ninguém. Apesar de eu acho que é mesmo muito importante a nossa mensagem passar isso. Quem puder ficar em casa, Claro, que fique, Sara. porque realmente a propagação é apenas. Apenas não. É pela respiração, é pelo contacto uns com os outros. Portanto, se não for necessário estarmos em contacto uns com os outros, calma, vamos nos adaptar a esta nova realidade. Ah, mas a semana passada eu não fazia isso. Pois não, mas a semana passada não era a realidade. É esta. Adaptem, sejam inteligentes, protejam-se a nós e aos outros. Falei ontem à noite com a minha mãe. Médica Cristina Barbosa, precisamente por ter a certeza se podia vir aqui, quais é que eram os cuidados que eu devia ter, ela pediu-me se eu pudesse passar a mensagem um bocadinho para as mães grávidas, para tentar acalmá-las. As grávidas não estão consideradas no grupo de risco, estamos num grupo de risco como nas outras doenças normais da gravidez que temos de lidar com. O problema aqui é não haver uma terapêutica adequada a qualquer pessoa, mas as grávidas podem receber medicação, assim como no caso da gripe A também podemos receber medicação, mas temos de estar protegidas como qualquer outra doença que nós na gravidez temos de lidar com. Mas para mantermos a calma, desinfetarmos-nos sempre o máximo possível, não contactarmos com as pessoas, sairmos à rua só quando for estritamente necessário. Nós grávidas, trabalhar, talvez pensarmos a partir de casa, para irmos fazer os exames, temos de ir e tentar manter assim a calma e que o controle na higiene, mas acima de tudo, perceberem que sim, é possível, nós não somos consideradas um Grupo grupo de de risco, risco. apesar de somos todos, ok? Claro. Portanto, num todo em que temos de ter cuidado, nós grávidas também temos de ter, mas não são só as grávidas, não são só os velhotes, não são só. Toda a gente tem de ter cuidado. Temos o exemplo de Macau e devíamos levar isso. Claro. Como, obviamente, Não há Macau é muito nenhum. pequenino, Sim, é é pequenino, muito mais mas fácil. seguiu à À risca risca. aquilo que Quem não todos os precisa estar cidadãos na tiveram. rua, está em casa. E estiveram em E casa. aproveitem da melhor forma possível. Nós andávamos feitos máquinas aqui, tzá, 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 a correr de um lado para o outro, não sabíamos parar. Boa, então vamos nos adaptar, E vamos aproveitar. ficar em casa da melhor forma. Eu, lá está, vou aproveitar para cuidar do ninho, tentar estar o mais tranquila possível. E com E calma, deixamos vamos também, com lá. certeza, aqui uma palavra de muita força a todos os profissionais de saúde que estão Completamente. muito expostos a esta realidade e que vão, com certeza, fazer a diferença no nosso país. Contamos muito com vocês, portanto, deixamos aqui muita força a todos os profissionais de saúde que estão a enfrentar, com certeza, momentos bem complicados.